Era uma vez, 7 anõezinhos e uma linda e doce princesa, que ganharam vida e mudaram a história da animação para sempre. No primeiro e mais valioso de todos os filmes Disney, Branca de Neve e os 7 Anões. Finalmente em vídeo, você pode ter em casa para sempre esta obra-prima de Walt Disney. A mais bela história, cheia de diversão, perigos, aventuras, emoções e personagens inesquecíveis. Junte-se a Branca de Neve, Soneca, Mestre, Dengoso, Feliz, Zangado, Dunga e... Atim. Você vai se encantar com as músicas maravilhosas, o romance, a alegria e a beleza do desenho animado mais belo de todos os tempos. Finalmente em vídeo, para você comprar e guardar para sempre, a primeira obra-prima de Walt Disney, Branca de Neve e os 7 Anões.